A apreensão dessas adolescentes entre 13 e 16 anos pelo crime de furto aconteceu na Avenida Jatoarana, bairro Nova Floresta, região sul, aqui de Porto Velho. De acordo com informações da polícia, as quatro suspeitas vinham praticando arrastões em várias lojas da Avenida Jatoarana no dia inteiro. E após tentarem cometer um furto em um supermercado localizado na Avenida Jatoarana com a rua Tancredo Neves, acabaram detidas. A polícia militar foi acionada e encaminhou as quatro aqui para a delegacia central, onde elas alegaram que furtaram por necessidades. O caso agora passará para o delegado de plantão. As imagens são de Osinaldo Alencar, John Silforo, plantão de polícia, o retrato da realidade, Serra Tox.